All right, everybody, we're gonna try again to beat this thing on expert mode. Sorry, reverse mode. I tried last night, but it finished first, but didn't have enough points to finish the competition. Let's see what happens this time. Welcome to Sunny Beach. Get ready for the first race. 3, 2, 1. First. You finished first and got 7 points. Great race. Move on to the next. Welcome to Sunset Bay. Tá bom. You finished second and got move on to the next round. Welcome to Drake Lake. Watch the signal. 3, 2, 1. Oh! Okay.
fora, filho da puta! Escolho, filho da puta, vou pegar ele, não. Pera aí. Pra trás aí, seu gordo, filho da puta. Tá, filho da puta! Cata pra caralho, mano. Ah não, velho. Agora não, velho. Ai, se fudeu, filho da puta. Welcome to Marine Fortress. Are you ready? 3, 2, 1. Ah não, filho da puta. Ah não, mano! Vamos. Para não. Ai, sou gordo, caralho. Atrás aí, mano. Ah,
finished first and got seven. Move on to the next. Welcome to Twilight City. On your mark, get set. 3, 2, 1. Bye, bitch. Fuck you. Puta, desse mané e desse mané. You finished first and got seven. Move on to the next round. Welcome to Glacier Coast. Who's going to win? 3, 2, 1. Ah, mano, você é um filho de uma puta mesmo, hein, mano. Fica pra trás aí, seu merda. Não, vai. Ei, vai, bate no bagulho aí, fica pra trás, vai, seu filho da puta do caralho. Vai pra trás. Vai, foda. Sempre nessa merda. Vamos que vamos.
Welcome to Southern Island. Ganhei já, filha da puta. Tira a onda nessa hora. Good luck. 3, 2, 1. Oh! No! Ah, aí você tirou, né? Pera aí, a gente consegue recuperar assim. Não se preocupa, não. Tô chegando. Vamos com calma que a gente chega lá. Tirando ondinha aqui, filho da puta. You finished second and got 4 points. Nice going. Quase dobro de pontos, segunda puta. Wave Breaks. Até a próxima aí, rapaziada.